gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Uma curiosidade. Como será a flor da jaca? O amor tá ali morrendo da risada de mim, gente. É assim. Aí me bateu uma curiosidade. Como que será a flor da jaca? Eu nunca vi a flor da jaca, né, gente? Aí eu tava aqui, eu vi a jaquinha já, né? No pé. Aí eu falei, ué, como será? Eu falei, ah, vou mostrar pro pessoal. Vê se também tem mais alguém que não sabe, né? Como que é a flor da jaca. E aí meu marido me mostrou, né, gente? Aí vou mostrar aqui pra vocês, né? Vem cá, vem comigo. Gente, eu tô aqui no terreno nosso. Aí eu fui buscar umas mangas, né? Aí eu entrei com o barco do pé de jaca e eu vi que tava já cheio de jaca. Olha, gente, a jaquinha. Olha o tamanho da jaquinha, gente. Tamanho da poquelinha. Aqui, ó, aí vou mostrar a flor pra vocês. A flor da jaca. É, tinha um carro de boi aqui, né? Mas meu sogro levou. Que a gente subia no pé de jaca. Ó, gente, vou mostrar pra vocês a flor. Cadê? A flor da jaca. Olha, gente. Eu não sei se dá pra vocês visualizar bem. Aí eu falei, ué, aí o modal tá tentando me mostrar, e eu não tava vendo, né? A gente, tem uma jaquinha tão pequenininha, quem fala que essas pequenininhas, vira aquelas bem grandona. Vou ver se tem mais flor, foi só a única que eu vi aqui. Olha, gente, o pezão de jaca. Aí, mo tá ali no pé de manga, né? Chupando as mangas. Vim tirar umas mangas, né? Aí, me bateu a curiosidade e vim mostrar pra vocês. Gente, olha o tamanho dessa jaca. E olha o tamanho da outra. Olha, tenha noção. Olha o tamaninho dessa jaca. E olha a grandona, gente. Olha, pequenininha e grandona. Que diferença, hein? Eu gosto dessa jaca aqui, gente, que elas é jaca dura. Não gosto daquela jaca mole, não. O capim já tá saindo. Já vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês o pezão de jaca, gente. Ó, o tamanhão. Ali os pés de manga, ó. De jaca, gente. Agora vou mostrar pra vocês as mangas. Olha que esmanguinha gostosa. Aí o chão como tá. Isso é ruim pra levar embora, né, gente? Que... olha, o pé tá carregado. É difícil pra levar, que nós estamos de moto, né, gente? A gente vem de carro aqui uma vez, duas vezes no mês, né? A gente não vem sempre de carro. Porque com esse tempo de chuva, a estrada ainda tá molhada e não tem como vir de carro, né, gente? Que não sobe. Olha, vou ali mostrar... ali também acho que tem o pé de jabuticabra. Olha, gente. A jaca parece que não vai dar muito esse ano, não. É, parece que não vai dar muito esse ano, não. Lindo o pé de jaca, hein, gente? Enorme, enorme, enorme. Eu tenho aqui no canal, gente, vídeo. A vaca comendo jaca. Vou mostrar aqui. Eu vou ver lá o pé de jabuticabra. Gente, eu vou mostrar o pé de jabuticabra ali pra vocês. É, eu creio que ele tem jabute, gente. Olha, gente, que interessante aqui no chão. Formigueiro. Fazendo todo o seu trabalho. Não sei da onde é, vem. Olha. As mangas tá... olha, gente, elas. Nossa. O que é isso, criatura? Olha, gente, o pé de jabute. Morde, acho. Olha, que lindo. Só que deu miúda. Ah, gente, pecou muito também, ó. Pecou muito. Ele florou, né? Acho que não deu muito, não. Esse pé de jabute que é limpo pra gente poder catar jabute, né? Ó, o outro tá lá, infartando nas mangas.
Né, gente, vocês viram a curiosidade da minha curiosidade da jaca, né? Eu gosto da jaca, só que da jaca dura, igual eu falei pra vocês, né? E também amo isso, né, gente? Manga também, adoro manga. Aqui, nesse terreno aqui, tem... Numa baixa que tem aqui, gente, ó, perto da casa, uma casa velha, abandonada. Aí tem jabuticaba junto, pé de manga, pé de jaca e goiaba. Também tem o pezinho de goiaba, os pés de goiaba ali, gente, ó. Aqui nesse terreno, pé de goiaba pra tudo quanto é canto, ó. Pé de goiaba ali. Ali, três pés de goiaba, quatro pés de goiaba. Desse lado tem mais um pé de goiaba, outro pé de goiaba. E não foi plantado não, viu, gente? Aqui é nascido por eles mesmos. Ó, deve ser passarinho que carrega semente. Naquela baixona lá, ó, aqui não dá pra vocês verem, né, que é morro. Embaixo, gente, beirando o rio, é cheinho de pé de goiaba. Aqui não pode, não precisa nem ter plantio de goiaba, que já nasceu por si mesmo. E morro tá aqui, ó. Passa. Olha o chão como tá, gente. O povo não pode nem ver, que já me endoidar por causa de manguinha. É ruim pra levar. Pé de carro, né? É, meu, eu tô falando porque o povo me pede de qualquer jeito. Não tem jeito, gente. O povo me pede. Se eu puder levar pra todo mundo que me pedir, eu levava, mas não posso. Eu venho sempre de moto, né? E aí fica complicado. Caiu uma manga bem no meu boto. Você é doido? Goiaba. Tá cheio de florzinhos os pés de goiaba. Pega aí, amor. Aqui ficou bonito, né, amor? Formou. De capim. Tô me esbaldando bem. Ah, tá. Desculpa, então. Olha, gente, o tanto que ele juntou. Vou chupar uma. Não. Não. Deixa, amor. Só uma, só uma. Ah, me bate. Eu não. Tem pé de manga também ali. Manga espada. Fala que meu terreno não é farturento. Fala que meu terreno não tem fartura. Lá no outro também tem, né, gente? Fala assim brincando, mas tem. Todos os terrenos tem muita fartura de coisas. Gente, eu vou mostrar ali pra vocês o nosso milho como tá. Tá ficando tão bonito, gente. O meu tá capinando. E vou mostrar lá pra vocês. Ele tá lá capinando. E a terra tá bem, bem molhada, né? Olha, gente, que imagem linda. Aí, gente, ele tá com medo do mato pegar de novo. Só que aí ele vai juntando, né, o mato. Vou mostrar pra vocês, ó. Amor, já amarrou aqui, né? Podia nem tá abrindo aqui, né, amor? Meu Deus do céu, demorou um ano. Pronto. Ó, aí como tá verdinho aqui, gente. Ó, já o tamanho dos meus pés de abóbora. Agora é só mato, mato, choveu muito, muito, graças a Deus. Olha pra vocês verem, gente, essa imagem. Linda, né? Vou mostrar pra vocês ali o milho, né, que tá capinando, né? Tamanho que tá, gente. Eu mostrei pra vocês onde que eu tava plantando, né? E aonde que eu vou passar, amor? Aonde que eu vou passar? Danou-se. Amor, também fechou aqui pra bezerro, né? Eu acho que vou ter que enfiar aqui debaixo. Ui! Meu Deus do céu. Olha, gente, como tá o milho. Gente, vou mostrar pra vocês a flor de... Oi, amor! Tudo bom? Como tá aí a capinada? Pesado, né, amor? A terra tá muito molhada. Olha, gente, a flor de palma, que linda. Olha, gente, como tá tudo verdinho já, ó. Eita, maravilha. Olha as palmas como tá novinha. As novinhas e as outras que já cresceram. Olha, que lindo. Olha a rua de milho, gente. O amor tá descendo a enxada.
Aí tá capinando primeiro no milho, gente, assim, ó. É, assim, beirando, ele não tá capinando ainda, né, amor? Tem que primeiro limpar o milho, né? Igual o pai falou, senão o milho vai afinando e aí fica ruim, né? O milho não dá que presta. Mas tá bonitinha, olha. Queria chegar lá uma semana limpa, né, amor? Ou 3 dias. Você sozinha, quantos dias, amor? Sei não. Um mês. Deu é o que é. Ele o quê? Olha, gente, a diferença daqui do milho, a rua de milho, como tá. E olha aqui no mato. Como tá, gente? Você não viu nenhum pé de maxixe aí, não, amor? Tá cheio aí. Tá cheio de maxixe? De pé, né? É, de pé de maxixe, né? É boa na enxada, hein? Meu veinho é boa na enxada. Ai, Deus, olha que lugar que tá bonito. Eu vou mostrar ali pra vocês os pés de caxixe que eu plantei. Ué, já vai embora? Vou almoçar. Almoçar. Ó, gente, eu vou mostrar ali pra vocês os pés de caxixe. Deixa eu virar aqui. Como capinou. E começou. Acho que foi hoje, né? Capinar isso aqui. Ontem, ontem à tardezinha. Isso começou ali, ontem à tarde. Depois tem que limpar aquilo ali por causa dos pés de abóbora. Os pés de abóbora já tá grande, né? Olha, gente, como é que tá. Foi pai que me deu essa semente, gente, do milho. Esse milho dá rápido. Ele falou pra tomar cuidado com lagarta. A lagarta de olho do milho. O amor disse que já tem, gente. Mas eu não achei ainda, não. Olha, gente, o tamanho dos pés de abóbora. Que coisa mais linda. Olha. Ali deu uma murchadinha, mas deve ter sido que capinou, quebrou as galhas. Olha aqui no mato, gente. Essa aqui já tá enramando, gente. Olha. Logo, logo já tem abóbora. Aqui, gente, olha os caxixes que eu falei pra vocês. Em cada rua de palma eu plantei uma. É, plantei semente. Ó, essa aqui não desenvolveu muito, não. Olha como tá lindo, gente. O amor tá limpando. Nossa, tá ficando lindo. Seguindo aqui, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ainda tem mais caxixe. O milho ali tá pequenininho, ó. Não sei o que foi. Ó, gente, ali dali pra lá é o lugar que tá mais adubado, que mudou adubou da outra vez, né? Que plantou pouca palma. Dessa vez eu não tinha plantado. E aí aqui ficou com menos adubo, né? Olha como tá aqui no mato. E aí ele voltou pra aqui. Os outros pés de caxixe quase não tá indo pra frente, amor. Tá vendo a diferença da adubação da terra? Olha, os caxixe quase não desenvolveu aqui, ó. Deve ser por causa do adubo, né? Aí, ó, os aqui não nasceu, não. Vou ter que plantar mais. Ah. É, o milho tá fraco, né? E plantou num dia só. Vocês viram lá, gente? Olha como o milho tava grandão lá, bonitão. Olha aqui, a parte que não tá adubada. Pai falou que os quiabos, você tem que plantar assim. Você abre a cova, rasa, e cobre só com um pouquinho de esterco. Não precisa jogar terra, não. Pois é, ele falou tanto, chegou a doer minha cabeça. Olha o céu como tá, gente, agora, ó. Ontem lá dessa tava um chuveiro, chovendo assim, ó. Fininha, mas o dia todo. Gente, o feijão que pai... É, catador que me deu pra eu me plantar. Ó. Ó.
até que nasceu. Tem rua que nasceu perfeito, mas tem rua que falhou muito, mas tá bom. Depois a gente replanta, eu quero comprar mais para poder replantar, para poder a gente capinando aqui. Para poder a gente capinar, né? Aí já vai plantando, capinando. Aí já faz de tudo, né, gente? Nem tudo a gente pode fazer de vez, né? Devagar, aos poucos, né? Fé no pai. E pronto, né? Pega essa camisa de mo aqui. Ô, mo, e a corda também, né? Leva pra lá? Leva a corda? Tá bom. Então tá bom. Tchau, obrigada. Gente, eu só ando brigando esses dois. Isso é que eu faço, não. Um ciúme da gente. Né, Pipoca? Tá batendo em você, bebê? Ele tá batendo em mim. Bate nele também. Não pode, Maiadinho, ó. Ser dois são irmãos. Irmãos assim. Porque criou junto, mas da mesma mãe não é. Não podem brigar, tá bom? Se comportem. Quer, Pipoca? É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. E Mo vai ficar ali, capinando. Então é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijão pra vocês. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Não se esquece de deixar o meu joinha, viu, gente? É muito, muito importante pro canal. E quem assistiu até aqui, muito, muito obrigado. Quem é novo, seja muito, muito bem-vindo sempre, sempre, gente. E deixe seu nome, né, gente? É a cidade que vocês, onde estão me assistindo. Que eu vou mandar beijo para todo mundo, gente. Não se esqueça, tá? Deixe a sua cidade nos comentários, que eu adoro ler comentários, tá? Beijo para vocês!